Você adiciona e o site já te entrega como você faz na sua marcenaria. Se você receber um projeto desse, com portas provençais, prateleiras dupladas, você consegue fazer isso tudo na MD. Prateleiras dupladas, engrossadas só na frente, ou hambúrguer. Adiciona e o site já te entrega como você faz na sua marcenaria. Porta provençal, uma máscara de 6mm, ou provençal dividida. Se tem tamponamento engrossado, não tem problema. Você escolhe se é engrossado ou duplado, inclusive o lado que vai ao engrosso. A marcenaria é diferente, preocupada com o seu dia a dia, a forma que você trabalha, em ter todos os métodos construtivos em uma ferramenta simples, criada de marceneiro para marceneiro.